sonora se a gente considerar sob o ponto de vista do homem. Agora, se a gente considerar sob o ponto de vista do som, é poluição humana. Um amigo meu, o Vitor Judice, ele disse que outro dia foi na casa de um sujeito. Conhece, né? Ele disse que foi na casa de um sujeito e chegou lá, o sujeito tem aquelas aparelhagens todas de som, aquelas agulhinhas, aqueles gravadores, tudo numa sala hermeticamente fechada, e chamou ele para ouvir uma música. E o Vitor disse que entrou e pediu a Quinta Sinfonia de Beethoven. Então o sujeito pegou uma fita desse tamanho, com 20 canais, colocou no gravador, ligou aquela coisa e pegou o Vitor Judice e saiu correndo pela porta fora. Disse, vambora, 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 o Vitor só teve chance de ouvir o tan-tan-tan-tan. E o sujeito fechou a porta e ficou lá fora, aquele silêncio total. Aí o amigo dele disse, não, agora você vai ter que analisar, pô. O som puro, sem a poluição humana, a gente vê daqui de fora, entendeu? Você fica olhando, vê as agulhinhas mexendo, então eles olharam lá dentro e viram aquele som totalmente espraiado por aquela quarta, entende? Só as agulhinhas, a fita girando, ninguém ouvindo nada e ninguém interferindo no som, diretamente, entendeu?